Altares restaurei, sacrifícios de louvor te apresentei, pois tu és meu rei. Meu incenso já queimei, minha lâmpada acendi só pra ver você chegar. Eu posso ouvir os teus passos, meu coração estremece ao ouvir a tua voz. Eu posso ouvir os teus passos, meu coração se derrete ao ouvir a tua voz dizendo que me ama e que estava ansioso pelo nosso encontro nesse santo lugar. Eu posso ouvir os teus passos, meu coração derrete ao ouvir a sua voz. Uh-uh.
amáveis. Meu coração está sedento por você. O meu vaso já quebrei, meu perfume derramei aos teus pés, minha vida eu entreguei. Meus altares restaurei, sacrifícios de louvor te apresentei, pois tu és meu rei. Meu incenso já queimei, minha lâmpada acendi só pra ver você chegar. Eu posso ouvir os teus passos, meu coração estremece ao ouvir a tua voz. Eu posso ouvir os teus passos, o meu coração se derrete ao ouvir a tua voz, dizendo que me ama e que estava ansioso pelo nosso encontro nesse santo lugar. Eu posso ouvir os teus passos, o meu coração estremece ao ouvir a tua voz. És tudo que eu preciso, Jesus. Aleluia, glória a Jesus. Te amo, Jesus, te amo, Jesus. Ora basora barando re canta la bashe canta rabasso. E la masorianda re canta rabasso randa re canta rabashe canta rebarabashe canta la bara. Deus é bom, queridos. Oh, aleluia. Aleluia. Glória a Jesus. O microfone está funcionando direitinho aí? Vocês estão ouvindo minha voz? Vocês estão ouvindo a minha voz ou vocês ainda estão ouvindo os passos dele? Eu posso ouvir os teus passos, meu coração estremece ao ouvir a tua voz. Glória a Jesus. Toda vez que eu ministro esse louvor, as pessoas, elas me perguntam: irmão Danilo, que hino é esse? Fala qual é o nome desse hino. Elas acham que é um hino desconhecido que toca por aí, elas não ouviram ainda. Esse hino é nosso, irmãos. Esse hino é um presente que o Espírito Santo nos deu para nós adorarmos o Senhor. Essas são as canções do nosso ministério. Amém? Se você faz parte desse ministério, mesmo que de forma online, essas são as nossas músicas, são as canções que o Senhor nos deu. Tirando a da Gabriela Rocha, né, que eu cantei aqui, Atraídos por Tua Glória e Eu Só Quero Tua Presença, todas as outras são nossas. As músicas que eu cantei sábado lá no evento também são músicas nossas. A gente tem uma playlist. Você que gosta de adorar, passar tempo com Deus, orando em línguas, só você procurar aqui Hinos Autorais.
no nosso canal você vai achar a playlist com as canções que eu compus. Tem muitas outras que não estão aqui. E eu creio que Deus ele vai nos dar condições de estar gravando, fazendo clipes com essas músicas e colocar elas aí no YouTube de uma forma melhor produzida. Claro que a gente sabe que o que importa mesmo é a sinceridade, a unção do Espírito, mas tudo que nós pudermos fazer para Deus com excelência, nós vamos fazer. Então que o Senhor ele levante mais semeadores para esse ministério e que nós possamos fazer mais e melhor aquilo que nós já fazemos para Deus. Quero pedir para você que está entrando aí agora, já deixou o seu like? Vê para mim aí, por favor, vou pedir para você ver se está funcionando o botãozinho do like. Testa para mim aí, vê se o botãozinho do like está funcionando direitinho. Essa eu aprendi aqui com o Caio Aleph. Estava assistindo a live dele, em vez dele pedir para o pessoal dar o like, ele falou assim, testa aí para mim, vê se o botãozinho do like está funcionando. Aí a pessoa vai lá testar, já deixou o like, pronto. Se você não é inscrito nesse canal, por favor, se inscreva. Verifica se o sininho está ativo. Coloca aqui o sininho e põe todas, que aí todas as lives você vai ser avisado. Nós temos sala de oração, 6 horas da manhã. Hoje o meu celular se desviou e não quis me acordar. Ou foi Deus que achou que eu estava muito cansado e realmente eu estava. A noite anterior, eu acordei 3 horas da manhã, não consegui dormir, e fiquei orando até de manhã. E aí essa noite eu estava bem cansado. E acabou que o celular não despertou e nem eu despertei, então não teve sala de oração. Mas amanhã, 6 horas da manhã, nós estamos aqui firmes, 6 horas da manhã, orando e passando aquele momento maravilhoso em comunhão com Deus e uns com os outros na nossa sala de oração. Sem mais delongas, eu quero compartilhar com você algo que eu já compartilhei aqui no canal, mas tem um bom tempo, e hoje eu senti que deveria compartilhar de novo, que é sobre dupla semeadura. Que é uma dupla semeadura. E para quem está acostumado que as segundas-feiras são lives de finanças, eu quero dizer que hoje nós vamos tocar em finanças, mas nós vamos falar de várias outras situações. Nós vamos falar de casamento, nós vamos falar de educação de filhos, nós vamos falar de ministério, nós vamos falar de muitas coisas, muitas áreas da nossa vida, aonde a semeadura ela acontece. Porque a semeadura ela acontece o tempo inteiro. Você está o tempo inteiro semeando. Não só financeiramente. Palavras são sementes. Atitudes são sementes. Amém? E você precisa aprender a ter uma semeadura única. A não ter uma dupla semeadura. Como assim, Danilo? Eu só posso semear num lugar? Não, não é disso que eu estou falando. Eu não estou falando sobre semear uma semente só, sobre semear num lugar só. Eu estou falando sobre semear apenas no Espírito. Semear positivamente. Abre aí em Gálatas capítulo 6. Gálatas capítulo 6. E vamos meditar na palavra de Deus. Deixa eu, enquanto você procura aí o texto, Gálatas 6, versículo 6 em diante, eu vou procurar aqui o meu número de WhatsApp, que a minha filha Alice já colocou e já está fixado aí para você que deseja ser discipulado pelo WhatsApp. Está aí o meu WhatsApp. Assim que eu sair da live, eu vou lá ver a sua mensagem. Se eu não responder hoje, né, se eu não responder hoje, pode ficar tranquilo que amanhã de manhã eu respondo.
Eu sempre respondo. Às vezes eu demoro. Nunca mais do que 24 horas, a não ser que seja um final de semana, como esse, por exemplo, que eu tinha evento, tinha aniversário do meu filho para comemorar. Então aconteceu de algumas mensagens ficarem aí atrasadas. Mas eu me esforço sempre para responder os irmãos. E se por acaso eu não responder mesmo, é porque chegou muita mensagem, sua mensagem pode ter ido lá para baixo e sumido. É só você mandar de novo a mensagem para ela subir e eu poder vê-la e estar respondendo. Eu sempre me esforço ao máximo para conseguir responder todo mundo, tá bom? Então tá aí o meu WhatsApp para quem quiser participar do nosso grupo. Esse WhatsApp também é chave Pix, se você sentir que Deus está movendo o teu coração a semear também nesse ministério. Se não sentir, amém, fica em paz, eu vou te servir assim mesmo. Gálatas, falei para você achar e eu mesmo ainda não achei, né? Porque eu estou distraído aqui dando as informações. Gálatas capítulo 6, versículo 6 em diante. Gálatas que fica aí logo depois de Gênesis e antes de Apocalipse. Brincadeira. Fica depois de 2 Coríntios e antes de Efésios. Diz assim: o que está sendo instruído na palavra, reparta de todos os seus bens com aquele que o instrui. Aqui você vê que Paulo ele começa o assunto falando sobre questão financeira, falando sobre oferta. Mas você vai ver que Paulo ele vai mudar um pouco e ele vai abranger várias outras coisas. Você quer ver só? Olha o verso 7. Não erreis. Deus não se deixa escarnecer. Porque tudo que o homem semear, isto ele ceifará. Porque o que semeia na sua carne, da carne ceifará a corrupção. Mas o que semeia no Espírito, do Espírito ceifará a vida eterna. Aqui parece que Paulo está, inclusive, fazendo um link com o que ele havia dito antes, no capítulo 5. Porque no capítulo 5, Paulo ele está ali falando sobre as obras da carne e sobre os frutos do Espírito. E agora ele fala sobre semear na carne e semear no Espírito. E ele está falando sobre... Ele começa falando sobre ofertas financeiras, mas agora parece que ele está dizendo o seguinte: que tudo que você semear, você vai colher. Quando ele diz tudo, ele está falando de tudo, irmão. Então, uma palavra que você semeia, uma atitude que você semeia, você vai colher. Então, nós estamos sempre plantando e nós estamos sempre colhendo. E o que eu quero falar com vocês hoje? Tem pessoas que elas me procuram e elas falam assim: eu sou dizimista, eu oferto, eu semeio, mas parece que a minha vida financeira não anda. Será que... O que está errado comigo? E tem uma coisa que Deus ele me mostrou algum tempo atrás, que é o seguinte: você pode estar tendo uma dupla semeadura. O que é uma dupla semeadura? Imagina uma esposa que vai na cozinha, prepara um café da manhã para o seu marido, ela prepara um café da manhã para o marido. Ela vai lá, põe a mesa, chama o marido senta, ela serve o marido. Isso é uma semeadura, amém? Isso é uma semeadura. Eu aconselho a todas as irmãs fazerem essa semeadura. Da mesma forma, o marido vem do trabalho e traz um presente, é uma semeadura, um elogio, é uma semeadura, lavar uma louça, ajudar em casa, semeadura. Tudo isso vai produzir uma colheita na tua vida. Se você é uma esposa que serve o teu marido, Deus vai usar isso de alguma forma
você vai colher isso. O marido também. Na vida dos filhos, você semeia na vida. Tudo que você semear, você vai colher. Mas por que que parece que às vezes eu semeio mais e semeio de novo e continuo semeando, e aí eu semeio mais um pouco, eu rego a minha semente e aí vou lá e semeio mais, porém, parece que eu estou recebendo uma colheita contrária àquilo que eu estou semeando. Eu oferto na igreja, eu oferto na vida do irmão Danilo, eu oferto na vida do irmão que está passando dificuldade, eu dou dinheiro para mendigo, eu dou dinheiro para parente, eu sou generoso. A Bíblia diz que a alma generosa prosperará. Mas por que que parece que a derrota financeira não sai da minha vida? Vamos lá. Vamos seguir o mesmo exemplo aqui da esposa que está semeando na vida do marido e do marido que está semeando na vida da esposa. Imagina, irmã, que o teu marido chega em casa, te dá um buquê de flores. Te dá um buquê de flores. Você fica toda feliz que ganhou um buquê de flores. E aí, dá 10 minutos, ele prova o teu arroz, acha que o teu arroz está sem sal e começa a esculachar você porque o teu arroz está sem sal. Começa a te humilhar, começa a falar que o arroz da mãe dele é melhor. O que vai mudar, o que vai te parecer? Será que aquele buquê vai ter algum valor, vai fazer alguma coisa? É o que eu estou tentando te explicar, o que é uma semeadura dupla. Ao mesmo tempo que eu estou semeando algo positivo, eu estou semeando algo negativo. Você serviu teu marido. Teu marido chegou do trabalho, está lá aquela janta maravilhosa. Aí você serviu teu marido. Aí teu marido foi, comeu, tomou banho e esqueceu a toalha. Jogado. Em cima da cama. E aí pronto. Aquilo ali já é um motivo para você se estressar com ele. Para você explodir. E a desculpa é que você está naqueles dias. Quais dias? Os 30 dias do mês. Brincadeira. Mas, naquele momento, o que acontece? Você anulou aquela semeadura que você fez positiva. Você demonstrou amor aqui, e aí 10 minutos depois, ou seja, você semeou no espírito e na carne ao mesmo tempo. É o que Paulo está dizendo, quem semeia no espírito, do espírito colherá a vida eterna, mas quem semeia na carne, da carne colherá a corrupção. E aí por que que parece que fica sempre do mesmo jeito? É porque a balança nunca tem um desequilíbrio. Você está sempre semeando positivo e semeando negativo. Aí para pensar. Você vai lá, semeia financeiramente, você dá uma oferta, você deu uma oferta, e aí, uau, participei da live de finanças com o irmão Danilo, agora eu creio que eu sou próspero, agora eu sou generoso, agora eu sou um semeador. Fiz uma semeadura, glória a Deus. Aí chega no outro dia, começa a murmuração. Ah, porque o dinheiro não rende, ah, porque não acontece nada, ah, porque eu semeio e não vejo a minha colheita. E aí começa, semeando uma coisa com a mão e semeando outra coisa com a boca. Semeio uma coisa com a mão e outra com a boca. Com a mão você está dizendo que é próspero. Com a boca você está dizendo que o teu dinheiro não dá para nada. Com a mão você vai lá e semeia
declarando que você é abundante, mas com a boca você declara escassez. Ai, estou cheio de conta para pagar. Por que você não fala que está cheio de dinheiro para pagar a conta? Ah, porque eu não estou. Ué, a fé é a certeza das coisas que não se veem. Enquanto você ficar falando que você não tem, por mais que Deus tenha uma semente que você semeou e a colheita na mão dele para enviar para você, a colheita vem, o anjo vem trazer, mas está ali a tua palavra. Está ali a tua confissão negativa, fechando a porta na cara do anjo. Eu não sei para que você... Eu não sei quem mandou você entrar nessa live. Trago verdades esta noite, irmãos. Trago verdades. Ai, aleluia. Ou então é o contrário. Tem aquela pessoa que ela tem uma fé só de boca. Né? Só de, eu sou próspero, eu sou bem-sucedido, ou eu sou próspero, eu sou abundante. O meu Deus, segundo suas riquezas em glória, supre todas as minhas necessidades. E aí quando chega na hora de ofertar, ela não tem. Ela tem uma fé sem obras. Ela fala uma coisa com a boca, mas com a mão ela diz outra. Está sempre procurando a menor nota da carteira para ofertar. Então você precisa ter uma semente só, irmão. Você não pode semear. Semeia prosperidade aqui e miséria aqui. Ou o contrário, né? Então você precisa ter, ser uma pessoa alinhada. Você precisa decidir o que, que você vai semear. Você precisa se comprometer com a tua semeadura. Peraí. Pô, eu tô semeando serviço na vida do meu marido, daqui a pouco eu vou lá com as minhas palavras e anulo todo o serviço que eu fiz? Já foi um sacrifício, eu tive que botar minha carne lá na cruz para poder ter essa atitude correta, e aí 10 minutos depois eu tenho uma atitude errada e eu anulo a atitude correta que eu tive? Imagina que você recebe 1.000 reais, só que você deve 1.000 reais. Recebi 1.000 reais, glória a Deus, mas tem 1.000 reais de conta para pagar. Você vai ficar com quanto? Com nada. Basicamente é isso que acontece. Por que, que a nossa vida às vezes não há uma mudança? Por quê? Porque ao mesmo tempo que eu tenho crédito, eu tenho débito. Tenho saldo e tenho... Ah, sei lá. Então, se eu semeio positivo e negativo, quanto é mais 2? Quem estudou matemática aí na escola, quanto é mais 2 mais menos 2? Mais 2 com menos 2 dá quanto? Dá 0. Já viu aquela conta negativa? Você tem uma dívida no banco... Aí você fala, ó, não deposita nesse banco aqui, nessa conta aqui, não. Deposita na outra conta, porque... Por quê? Se cair 100 reais lá, vai sumir aqueles 100 reais. Por quê? Porque tá negativo. Sim ou não? Quando você tem um déficit, quando você tem uma conta negativa no banco, e aí todo o dinheiro que cair lá vai ser comido. Por quê? Porque está negativo. Então, se você tem lá no banco uma dívida de 100 reais e alguém deposita 100 reais, vai sumir, não vai ter nada. Então, eu não posso ter uma semeadura dupla. Eu não posso semear uma coisa com a mão e outra coisa com a boca. E aí eu oferto, eu dizimo, eu ajudo e, ao mesmo tempo, eu amaldiçoo. Ao mesmo tempo eu falo de escassez, eu falo que nada dá certo para mim, eu falo que o dinheiro vai embora, que o meu dinheiro não dá para nada. Aí Josué perguntou para o povo assim, até quando? Josué não, Elias.
Até quando vocês vão coxear em dois caminhos? Até quando vocês vão coxear em dois caminhos? Então decida o que você vai semear. Tem pessoas que semeiam oração e depois vão lá e semeiam atitudes contrárias à oração que fez. Então, tem maridos que oram pela esposa. Ora pela esposa, depois vai lá e atrapalha Deus responder a oração. Tem esposa que ora pelo marido e depois vai lá e atrapalha Deus. Vai lá diante de Deus. Ô Senhor, liberta meu marido, transforma meu marido, abençoa meu marido. Ô meu marido. Declaro que meu marido é um homem generoso. Meu marido é abençoado. Meu marido é próspero. Aí daqui a pouco está discutindo com o marido, aí amaldiçoa o marido. Ah, porque você é pão duro. Ah, porque você não me dá nada. Ah, porque você só vive duro. Ah, porque você só vive sem dinheiro. Ah, porque você é isso. Mas você anulou tudo que você estava falando. Tudo que você estava declarando. Tudo que você estava orando. E pior, né? Pior é falar mal para os outros. Aí liga. Liga para a mãe. Aí depois, eu não sei porque minha mãe não gosta do meu marido. Eu não sei porque minha mãe não gosta da minha esposa. Minha família não aceita a minha esposa. Minha família não aceita o meu marido. Querido, se você vai ficar com essa pessoa, e eu espero que sim, eu creio que sim, eu declaro que sim, que o teu casamento não vai acabar, pisa na farofa, chuta esse alguidar. Aleluia. Mas se você ama essa pessoa, você quer estar com essa pessoa, por que que você vai colocar os outros contra ela? Ai, minha mãe não aceita meu marido. Claro, claro. Da forma que você fala do teu marido, você está mostrando para tua mãe que é a pior pessoa do mundo. Do jeito que você fala da sua esposa, parece que a sua esposa é a pior pessoa do mundo. Qual é o problema? É que você fala quando você está com raiva. Você está com raiva, vai lá e fala para todo mundo. Mal do cônjuge. Só que aí depois a raiva passa. Aí quando a raiva passa, tá lá você tendo que lidar com os defeitos do seu cônjuge e agora tendo que lidar com seus parentes que não gostam do seu cônjuge e ainda te chama de trouxa, porque não tem, você não larga. Fala, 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 mas tá aí aceitando. Só que você é crente, você sabe que você tem que aturar. Você sabe que você tem que amar. Aleluia! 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 Eis que eu vejo muitos irmãos essa noite fazendo propósitos de jejum, de oração. Eis que eu vejo muitos cronômetros sendo ligados e muitos irmãos dizendo, eu preciso orar mais em línguas. Porque uma mensagem como essa, é claro que não é para te levar para um esforço próprio. No sentido de que, a partir de hoje eu vou ser diferente. Se você não trabalhar com o Espírito Santo para isso, não vai ser diferente não, irmão. Por mais que você decida na tua força de vontade que você vai mudar, se não for pelo Espírito, a decisão tem que ser sua. A Bíblia diz que Deus opera em nós o querer e o realizar. A decisão tem que ser sua. Não quero mais, não vou mais declarar coisas negativas sobre a minha vida financeira, porque eu não quero anular as sementes que eu estou plantando.
Não quero mais semear coisas negativas na vida do meu cônjuge, porque eu não quero anular a semeadura positiva que eu estou fazendo. E aí vai para o jejum. Vai para o jejum. Porque da onde que está vindo essa semeadura negativa? Da onde? Da sua carne, é lógico. A semeadura negativa está vindo da sua carne. Você no espírito foi lá e fez o. Serviu o marido. Você no espírito foi lá e tratou a esposa bem, amou a esposa. Aí daqui a pouco, na carne, você foi lá e desfez tudo que você tinha feito no espírito. Então você precisa jejuar. Você sabia que até para ofertar você tem que jejuar? Claro, o que te atrapalha é ofertar? Quando Deus manda você dar tanto, e aí. Ah! É avareza. E avareza vem da onde? Da carne. A Bíblia chama de idolatria. Idolatria. Tem pessoas que idolatram tudo. Antigamente, as pessoas idolatravam imagens. E aí fica todo mundo. Ah, e os católicos adoram imagens. Ah, Danilo, você acredita que algum católico pode ser salvo? Eu acredito que um evangélico pode ser salvo. Ah, mas o evangélico não adora imagem, mas adora tanta coisa, irmão. Tanta coisa que tem de evangélico avarento. Meu Deus. A prova, cada pastor sabe o que eu estou falando, cada ministro do evangelho sabe o que eu estou falando. Todo ministro do evangelho sabe que se ele é seguido por 100 pessoas, 25% semeia. E olhe lá, às vezes é 10%. Geralmente 90% usufrui do teu ministério quando 10% está patrocinando o teu ministério. Não é verdade? E a Bíblia chama a avareza de idolatria. Tem gente que é avarento para semear, mas às vezes idolatra bicho, idolatra animal. Tem gente que nunca, nunca na vida fez uma oferta de 1.000 reais. Nunca na vida fez uma oferta de 1.000 reais. Mas gasta 1.000 reais num pet shop. Gasta 1.000, 2.000 brincando. O cachorro tem qualquer coisa, o gato, o periquito, a calopsita, gasta 1.000, 2.000, 3.000 brincando com veterinário. Ah, é para deixar o bicho morrer? Não, mas se o bicho recebe uma honra dessa, oh, pelo amor de Deus. Onde é que fica Deus? Pode cuidar do teu bicho, irmão, não tem problema nenhum. Agora, quando chegar o momento de honrar Deus, por favor, não faça menos por Deus do que o que você faz por um animal. Tem gente que oferta menos do que o que gasta de ração. Tem gente que oferta menos do que o que gasta numa noite que vai ali e compra um hambúrguer, uma pizza. Dupla semeadura. Aí, vamos lá. Você já parou para pensar que talvez a honra que você pensa que está semeando, na verdade, é uma desonra? Já parou para pensar nisso? Ah, eu estou semeando aqui. E aquela semeadura pode ser uma desonra. Por que que para ofertar precisa jejuar? A irmã está dizendo aqui. Eu estou falando isso porque eu passei por isso. Eu passei. Teve um momento que eu precisei. Deus começou a me dar instruções para que eu semeasse. Para que houvesse um destravar da minha vida financeira, para que eu saísse do meu trabalho e estivesse integralmente no ministério. E Deus me deu direções específicas, onde semear, como semear, quanto semear. E quem me segue há mais tempo, se você assistir as minhas lives, minha playlist de finanças, você vai saber exatamente o meu testemunho dessa época. Depois você assiste lá. Teve época de Deus me mandar dar tudo que tinha na minha conta. E eu fui lá e dei. Mas eu tive que jejuar. Por quê?
porque a minha carne não iria me deixar fazer o que Deus estava mandando. Se você está andando segundo a carne, se a carne está te dominando na área das finanças, você não vai conseguir fazer as coisas que Deus te manda. Deus vai te mandar dar tanto, você não vai conseguir. Tem coisa que Deus não está nem te pedindo, sabe por quê? Porque Ele sabe que se pedir, você não vai dar. Tem direções que Deus nem está podendo te dar ainda, porque Ele sabe que você não vai obedecer. Tem coisa que eu só peço para o meu filho mais velho, não peço para o mais novo, por quê? Porque eu sei que o mais novo não vai conseguir fazer. Então, de repente, oh meu Deus, oh aleluia, de repente, o destravar financeiro que você está esperando vem de uma direção que Deus vai te dar, de uma semeadura, que você ainda não está pronto para fazer. Porque você não jejua. E Deus sabe que se Ele mandar você fazer aquilo, você não vai fazer, porque a tua carne não vai deixar. Você ainda não está nesse nível de generosidade. Seu nível de avareza ainda não foi mortificado o suficiente para que você, para que Deus possa te dar aquela ordem, você obedecer aquela ordem e a colheita vir. Por isso que eu estou falando que para ofertar tem que jejuar. Porque às vezes a oferta... Eu vou te mostrar isso aqui. Vou mostrar na Bíblia para vocês. Que às vezes parece que... Nossa, Danilo está falando uma coisa que eu nunca ouvi. Tirou da cabeça dele. Não, eu vou mostrar aqui na Bíblia para você. Segundo aos Coríntios. Capítulo 8. Espera aí, deixa eu ver se é o 8 mesmo. Não, 9. Isso, aleluia. 9, versículo 5. É possível desonrar a Deus semeando. É possível dar a Deus uma oferta de desonra se você estiver andando na carne. Deus corrigiu severamente o povo de Israel quando eles levavam cordeiro manco, cordeiro cego com olho furado, cordeiro com mancha. Tinha que ser perfeito, perfeita a oferta. Jesus viu uma viúva dando duas moedinhas, e aquilo era honra. E ele viu pessoas com condições, dando muito dinheiro, e era desonra. Eu não estou falando de valor, estou falando de proporção. Uma pessoa pode dar uma oferta de 20 reais, e aquilo ali subir como... aroma suave. E outra pode dar 10 vezes mais, pode dar 200 e chegar fedendo no céu. Porque os 20 daquela ali, sabe, era um dinheiro que ela nem podia dar. Ela teve que exercer fé para dar aquilo ali. A Bíblia diz que tudo que não é por fé é pecado. Se você não... Ô Espírito Santo. Eu não tenho culpa, irmãos. Não fica com raiva de mim com algumas coisas que eu falo. Eu não tenho culpa. Eu estou aqui falando de uma coisa, o Espírito Santo... Veja, a Bíblia diz que tudo que não é de fé é pecado. Se a oferta que você dá a Deus não exige fé, se você dá tranquilo, não vai faltar... Se você dá tranco, se não te exige fé, se você não tem que crer, se você não tem que confiar em Deus para dar aquela oferta, é pecado. Porque a Bíblia diz que tudo que não é por fé é pecado. Se você não oferta com fé, se não te exige fé, Danilo, qual é aquela oferta que não exige fé? É quando é resto. Resto, ninguém precisa de fé para dar resto.
Sobrou aqui, ó. Toma aí, ó. Ninguém precisa de fé para isso. Agora, para dar uma oferta que dói, que você para, será que não vai fazer falta? Aí você precisa de fé. Aí você precisa confiar em Deus para abrir mão e crer que Deus não vai deixar faltar para você. E a Bíblia diz, tudo que não é por fé é pecado. Nós sempre oramos, irmão, pelo Rio Grande do Sul, tá? Nós temos uma live de oração aqui todo dia, 6 horas da manhã. Na última live que a gente fez, nós clamamos intensamente pelo Rio Grande do Sul. Mas agora é hora de ensinar a palavra, tá bom? Não é porque a gente está falando aqui de finanças, de outras coisas, que a gente esqueceu o Rio Grande do Sul, não. Nós lembramos, só que a vida tem que andar. A gente não vai parar a nossa vida. Vamos amar, vamos estender as mãos, orem pelo Rio Grande do Sul, mandem dinheiro para o Rio Grande do Sul, tá bom? Mas nós vamos falar sobre toda a palavra de Deus. A gente não vai deixar de pregar a palavra, de ensinar. Então, vamos ler aqui. Olha o que Paulo está dizendo. 2 Coríntios capítulo 9, verso 5. Portanto, tive por coisa necessária exortar estes irmãos. Aqui, irmãos, Paulo estava fazendo uma coleta de ajuda muito parecido com o que está acontecendo com o Rio Grande do Sul. Os irmãos em Jerusalém estavam numa seca, passando necessidade. Paulo estava indo pelas igrejas, recolhendo doações para levar para Jerusalém. E a igreja de Corinto havia dito, desde o início dessa campanha de coleta, ela havia se prontificado a ajudar, a participar. E aí Paulo diz, olha, lembra que vocês ficaram de ajudar? Pois bem, eu estou indo aí para buscar. Só que eu não quero passar vergonha, porque eu falei para todo mundo que vocês eram uma bênção, que vocês haviam se comprometido a ser os primeiros a ofertar. Então eu não quero chegar aí e não ser nada daquilo que eu falei e nada daquilo que vocês falaram. Então eu estou enviando alguns irmãos na minha frente para preparar a oferta de vocês. Por quê? Aí ele vai dizer. Para que preparassem de antemão a vossa bênção, já antes anunciada, para que esteja como bênção. A King James vai dizer, para que sua oferta seja uma expressão de generosidade e não de avareza. Olha o que Paulo está dizendo. Que dependendo da forma como aqueles irmãos iam ofertar, aquela oferta poderia ser uma oferta de avareza, uma expressão de avareza. E aí, irmãos, quando eu falo isso, eu quero que vocês saibam que não tem nada a ver com nenhum tipo de análise que eu faço, porque eu não tenho como fazer essa análise. Eu não tenho como olhar para uma semente que alguém está plantando nesse ministério e falar, ah, essa aqui é uma semente, ah, deu 10 reais, esse é avarento. Oh, esse aqui deu 500 reais, esse aqui é generoso. Eu não tenho como fazer isso. Por quê? Porque somente Deus conhece, sonda mentes e corações, somente Deus sabe a situação que cada um está passando, quanto ganha, quanto tem sobrando, quanto tem de dívida, se está apertado, se está... Deus é quem conhece. Então eu procuro sempre pensar o melhor das pessoas. Se alguém oferta um real, eu falo, meu Deus, grande é a fé dessa pessoa. Deve só tinha isso. É o que eu penso. Quando alguém oferta um real, dois reais, cinco reais, eu imagino que aquela pessoa só tem aquilo ali. E eu penso sempre o melhor. Olho com muito carinho as menores ofertas. Por quê? Jamais eu quero cometer um pecado de julgar a oferta de alguém. Porque se Jesus disse que a oferta daquela viúva, que eram duas moedas, era maior do que a oferta de quem estava dando muito, e tem pastor que é terrível, né? Adora honrar aquele irmão que dá muito dinheiro, e às vezes, não necessariamente, aquele muito é muito mesmo. Porque Jesus mostrou que o pouco pode ser muito e o muito pode ser pouco.
Paulo fala aqui, olha, quem semeia em abundância, colherá em abundância. Quem semeia com escassez, colherá em escassez. Mas quem é que sabe? Quem é que sabe quem é que está semeando em abundância e quem está semeando em escassez? Só Deus sabe. Algumas eu sei. Quando que eu sei? Por exemplo, irmãos que eu sei que vivem bem, que eu sei que moram em apartamento, que paga condomínio, que tem carro próprio, que tem casa própria. Aí vai lá e oferta 10 reais. Eu sei que essa pessoa está ofertando avareza. Irmãos que eu sei que está passando dificuldade. Eu sou pastor dessas pessoas. Sou pastor dessas pessoas. Essas pessoas se aconselham comigo. Essas pessoas me contam suas dificuldades, me pedem conselho. Então tem gente que eu sei que está passando aperto. E aí vai lá e oferta 100 reais. Eu sei que aquela oferta ali, eu sei o quanto doeu para aquela pessoa dar aquela oferta. Ah, Danilo, então por que que você aceita? Se você sabe que a pessoa está precisando, por que que você aceita? Por que que você não diz, não, irmão, fica para... Porque você acha que eu vou roubar daquela pessoa? Se o que eu prego, se eu acredito no que eu prego, e eu acredito a ponto de praticar o que eu prego, porque ninguém nesse ministério semeia mais do que eu. Ninguém. Eu falo isso sem nenhum medo de errar. O dia que tiver, eu paro de falar isso. Mas não há ninguém nesse ministério que semeie mais do que eu. E olha que eu tenho pessoas aqui nesse ministério que semeia R$1.000 todo mês na minha vida. Mas não tem ninguém nesse ministério que semeie mais do que eu. E eu não comecei no muito, eu comecei fazendo isso lá atrás. Comecei fazendo isso lá atrás. E até hoje, eu estou sempre esticando a minha fé. Sempre, irmão, não adianta, irmão. Sempre, de alguma forma, sempre vai doer. Ah, mas eu dou com alegria, dou com amor. Claro que sim, meu coração é alegre. Mas sempre, sempre, sempre é uma crucificadazinha na carne. Se não, irmão, se o que você faz para Deus, se a tua obediência a Deus não representa nenhum tipo de desconforto para a sua carne, ou você já está muito espiritual, quase sendo arrebatado, ou o que você está fazendo está agradando a carne. Porque tudo que você faz no espírito pode ter certeza que vai desagradar a sua carne, irmão. Então, por mais que você dá com alegria, sempre, sempre você está desagradando a sua carne. Amém? Então é isso, irmãos. Às vezes eu paro para ler os comentários e me perco aqui. Então, é possível, Jesus falou isso, se a luz que há em ti são trevas, quão grandes serão tais trevas? Uma coisa positiva que você faz da forma errada, com a intenção errada, pode ser pior do que uma coisa negativa que alguém faz. Por exemplo, para Deus era pior as ofertas que Israel trazia para ele do que as ofertas que os cananeus levavam para os falsos deuses. Como, Danilo? Como assim? Se eles estavam ofertando ao Deus verdadeiro? Sim, porque para Deus era pior Israel, que tinha um Deus verdadeiro, trazendo desonra para esse Deus verdadeiro, enquanto os ímpios, que tinham deuses falsos, davam melhor para os seus deuses. Para pensar nisso. Que às vezes a minha oferta, às vezes um dinheiro que eu estou dando na obra de Deus pode ser pior, pode cheirar pior do que o dinheiro que o ímpio está gastando com cerveja. Parou já para pensar nisso? Pode ser pior do que o feiticeiro está gastando ali, oferecendo para a sua entidade. Porque pelo menos o feiticeiro está sendo fiel ao que ele acredita. Pelo menos o feiticeiro, ele está honrando aquilo que ele acredita. Está enganado, mas está honrando. E eu que digo que tem um Deus verdadeiro, um Deus vivo, que é dono do ouro e da prata e trago o resto para o meu Deus?
Trago o resto para o meu Deus? Por isso a Bíblia diz que os filhos das trevas são mais prudentes do que os da luz. Pessoas de outras religiões sabem honrar os seus falsos deuses. E aí Israel o que fazia? Desonrava Deus. Então eu não posso ter uma má semeadura, eu não posso ter uma dupla semeadura. Eu preciso semear com sabedoria. Isso. Dupla semeadura é fazer mal e bem ao mesmo tempo. Semear em dois ministérios é um mais um. Você não está desonrando ninguém. Se você vai... Vamos lá, por exemplo. Hoje a gente já começou a fazer eventos presenciais. Agora a gente descobriu que ali em Nova Iguaçu tem vários irmãos que moram perto. Provavelmente já vai começar uma célula lá. Então eu tenho muitas pessoas que me seguem online e se alimentam do meu ministério de forma online. A Bíblia diz que se você está sendo orientado na palavra, você reparte com quem te ensina a palavra. Mas vamos supor que você se alimenta aqui nesse ministério, mas você tem a sua igreja que você vai, que você usa a cadeira, que você usufrui ali do louvor, da água, do banheiro, do papel higiênico, seu filho frequenta a salinha, você usa o estacionamento. Ah, eu vou ofertar tudo na vida do irmão Danilo. Então você vai ter que parar de ir lá. Porque senão você vai estar desonrando lá. Ah, mas eu já vou lá, eu tenho que honrar a minha igreja. Então para de me ouvir. Senão você vai me desonrar. Ah, mas eu vou ofertar lá ou vou ofertar cá? A Bíblia diz, reparte com 7 e até com 8. Irmão, nenhum... Olha só. Nenhuma obediência vai justificar desobediência. Nenhuma obediência justifica desobediência. A tua obediência não está justificando a tua desobediência. O que que Saul fez, né? Ah, eu obedeci a palavra do Senhor. Eu fiz isso. Aí Samuel, mas Deus tinha mandado fazer isso e isso aqui também. Ah, eu honro a Deus. Eu trago o meu dízimo na casa do Senhor. Ah, eu honro. Aí dá oferta na salva. Põe a oferta na salva. Aí o dinheiro é todo para pagar a conta da igreja e o teu pastor está tendo que trabalhar 8, 10 horas por dia, porque o dinheiro ali vai todo para pagar a conta da igreja. E você nunca deu uma oferta pessoalmente na vida do teu pastor. Aqui, pastor, isso aqui não é para pagar a conta de igreja, isso aqui é para o senhor, para o senhor sair com a sua esposa, para o senhor comprar suas roupas. O senhor parar de trabalhar e se dedicar ao ministério. Ou então, vamos lá, outra forma de semear honra e desonra ao mesmo tempo. Você consegue, o pastor fala assim, vamos fazer uma salinha para as crianças. Vamos fazer uma salinha para as crianças. Aí faz a salinha, aí, não, vamos ofertar, aleluia, glória a Deus, a salinha para as crianças. Aí todo mundo oferta. Por que que oferta? Porque você tem filho. Será que você está realmente honrando a Deus? Ou será que você está buscando o seu benefício? Quem não quer uma salinha para as crianças? Mas aí o pastor fala, vamos levantar uma oferta aqui para ajudar o irmão. Aí você já não tem o mesmo empenho para construir a salinha, para construir o estacionamento, onde você vai colocar o seu carro. Irmão, sinceramente, vou ser bem sincero aqui. Eu acho que oferta para construir estacionamento, oferta para construir salinha para criança não é oferta. Oferta para estacionamento, para aumentar estacionamento e oferta para salinha de criança não é estacionamento, é vaquinha. É vaquinha.
Por que eu acho que não é oferta, é vaquinha? Porque você usa. A não ser que você não tem carro. Se você não tem carro, se você não vai estacionar o seu carro ali e você está contribuindo para ter um estacionamento, aí é oferta. Por quê? Você está semeando na vida do irmão que tem carro. E aí Deus vai lá e te dá um carro. Aleluia! Mas entenda, oferta é tirar de mim para dar para outro. Se eu estou ajudando a salinha das crianças onde o meu filho vai ficar, não é oferta, irmão, é vaquinha. É vaquinha. Vamos todo mundo jogar bola aqui nessa quadra. Vamos alugar a quadra. Aí quantas pessoas vão jogar bola? 20 pessoas. Quanto é o aluguel? R$200. Tá bom, R$10 para cada um. Isso foi uma oferta? Não, foi uma vaquinha. Então, pagar certas coisas na igreja nem pode ser chamado de oferta. Agora, se você pega e vai lá no teu pastor e honra a vida dele, dá uma oferta para ele, que aquilo não vai voltar para você em forma de dinheiro, Deus é que vai trazer para você, né, sua colheita, aquilo não, você não vai usufruir daquela oferta, ele vai lá e vai gastar na pizzaria com a mulher dele, com o filho dele. Aí é oferta. Você está tirando de você para outro usufruir. Outro exemplo. Você dá tudo lá na igreja. A tua mãe está passando necessidade. E você não dá nada. O homem dá tudo lá na igreja, mas não honra a esposa. Amém, queridos? Sabedoria. Peça a Deus, Tiago disse, se alguém tem falta de sabedoria, peça a Deus. Engraçado, o irmão falou aqui, né? Porque eu disse assim, não, eu não posso semear aqui porque eu já semeio tudo lá na minha igreja, não posso semear na sua vida. Eu falei assim, então para de me ouvir. Eu não quero que você pare de me ouvir. E sinceramente, Não me faz falta nenhuma a tua oferta. Se você parar de me ouvir, o prejuízo é todo seu. Primeiro que você, a pessoa que diz assim, não, eu vou parar de te ouvir porque eu não quero ter que ofertar um real na tua vida. Querido, aí que você não faz falta mesmo. Eu acho que você nem ora em línguas. Você nem ouve o que é ensinado aqui nesse canal, porque senão você jamais diria isso. E você nem me segue. Porque quem me segue sabe o que eu estou querendo dizer. O que eu estou dizendo é, não plante desonra. E não é porque eu sou beneficiado com isso, não. Eu preciso te ensinar, presta bem atenção. Se você ouve uma pessoa sempre, você sempre ouve aquela pessoa, o ensino daquela pessoa abençoa você, enriquece a tua vida, e você não semeia. Paulo é quem diz, você está zombando de Deus. Zombando de Deus. E ele disse, logo em seguida ele disse assim, olha, Gálatas 6:6, o que está recebendo a palavra, reparta com aquele que lhe instrui. E não vos enganeis, de Deus não se zomba. Ou seja, eu quero um pastor, eu quero um homem de Deus que ora, que jejua, que tem revelação, que traz a palavra. Eu quero ouvir a palavra, eu quero ser abençoado pela palavra, eu quero que ele semeie espiritualmente na minha vida. Mas se começar a falar de oferta, tchau. Está zombando de Deus. Você está zombando de Deus. Você está dizendo, Senhor, eu quero que o teu servo, que o Senhor levantou para me servir, eu quero que ele se lasque. Eu quero que ele me sirva, eu quero sugar tudo que tem de Deus na vida dele, mas eu quero que ele se lasque, vá trabalhar, vá se lascar, volta, vai vender cuscuz e vem aqui me servir. Você está zombando de Deus, querido.
Se você honra um homem de Deus, você honra a Deus. A Bíblia diz que quem recebe um profeta na qualidade de profeta, recebe galardão de profeta. Não pense que você desonra um homem de Deus e está honrando a Deus. Quem desonra um homem de Deus, desonra a Deus. Quem honra um homem de Deus, honra a Deus. Como que Israel honrava a Deus com seus bens? Ajudando os pobres, sustentando as viúvas e cuidando dos levitas. Cuidando daqueles que estavam no ministério. Ah, mas você não é levita. Mas Paulo, em 1 Coríntios capítulo 9, ele disse: vocês não conhecem a lei, vocês não sabem que os que ministram no altar, se alimentam do altar, da mesma forma, ordenou o Senhor que os que pregam o evangelho vivam do evangelho. Do mesmo jeito que Israel precisava cuidar dos levitas, a igreja precisa cuidar dos seus ministros. E se você não gosta disso, vá se entender com Jesus. Vá se entender com o Senhor. Porque Paulo disse: assim ordenou o Senhor. Foi o Senhor que ordenou, uma ordem de Jesus. Isso não é uma ideia. Quisera eu, irmãos. Quisera eu levantar uma empresa, ganhar o meu próprio dinheiro e não ter que dar satisfação para ninguém, ninguém dizer que eu estou vivendo às custas dos outros. Para quem é pilantra, é maravilhoso. Mas para quem é íntegro, às vezes você tem até que... É até uma forma de trabalhar a tua humildade. Você tem que depender de irmãos te sustentarem. Amém, queridos? Então não semeie dupla semente. Senão você vai desperdiçar a tua semente. Se você semeia a honra e desonra ao mesmo tempo, se você honra o teu marido com um gesto de respeito, de amor, de serviço, e daqui a pouco você desonra ele com desrespeito, você anulou. Se você honra a tua esposa com presente e desonra com grosseria, não semeie dupla semente. Amém, amados? Essa é a mensagem de Deus para nós essa noite e vamos ceiar. Você que ceia comigo nas lives, pegue aí o teu pão, o teu cálice. Jesus, obrigado pelo teu sangue derramado na cruz. Obrigado, Senhor, pelo teu corpo moído por nós. Eu abençoo esse pão, eu abençoo esse cálice. Que aqueles que comerem e beberem estejam recebendo mais da tua graça, mais do teu favor, mais do teu poder, mais da tua alegria, Senhor. Senhor, aqueles que se encontram presos a algum vício, ó Pai, eu declaro libertação, eu declaro liberdade. Senhor, aqueles que estão em alguma situação de enfermidade, eu declaro cura. Ó Deus, aqueles que estão se sentindo condenados, em nome de Jesus, receba o perdão dos seus pecados, receba o que Jesus conquistou na cruz. Esse sangue não foi derramado para te condenar, esse sangue foi derramado para perdoar os teus pecados. Você que se sente indigno, qual é a melhor forma de não tomar indignamente? É reconhecendo que você não é digno. Se você diz assim: ah, peraí, deixa eu ver se eu pequei, deixa eu ver... Não, tá tudo bem. Posso tomar indignamente. Não tome, porque isso é tomar indignamente. Mas se você reconhece os seus pecados, então você pode tomar, porque você vai estar tomando dignamente. Tomar indignamente é se sentir digno. Amém? Não faz sentido você achar que não tem pecado e por isso você pode tomar o cálice. Porque o cálice é para perdoar pecado. O sangue de Jesus serve para perdoar pecado. Ah, não tem que ter pecado nenhum para tomar a ceia. Então só Jesus que vai tomar a ceia lá no céu com os anjos. Amém, queridos? Então você é corpo de Cristo, você é membro desse corpo. Coma com alegria, coma com reverência, com gratidão, com devoção a Jesus, com gratidão no teu coração por tudo que Ele fez por você. Obrigado, Senhor. Obrigado, Jesus.
antes de você sair da live, eu quero te dar um recado. Sexta-feira. Sexta, sábado e domingo. Eu estarei em Itajaí, Santa Catarina. 3 dias de avivamento. Vamos ter momentos preciosos, maravilhosos de adoração, de busca da glória de Deus, da face do Senhor. Olha, fiz um evento aqui sábado no centro do Rio de Janeiro. Depois você olha aqui a última live que teve ao vivo aqui no canal. Que presença, que atmosfera gloriosa. Batismo com o Espírito Santo, poder de Deus, manifestação do Espírito. Você que é de Santa Catarina, venha estar conosco. Você que se encontra enfermo, você que ainda não é batizado com o Espírito Santo, quer ser batizado com o Espírito Santo, com imposição de mãos, venha, esteja lá, que eu quero impor as minhas mãos sobre você, quero ministrar sobre a sua vida. Serão 3 dias onde eu vou ensinar a palavra de Deus, vamos buscar a glória de Deus e vai ser um fogaréu, com certeza, porque eu estou me preparando, eu estou com expectativa, os irmãos de lá estão também com muita expectativa e eu tenho certeza que o Espírito Santo também está com muita expectativa daquilo que ele vai derramar sobre as nossas vidas lá, tá bom? São Paulo, você que é de São Paulo, esteja em contato, porque também nós fazemos todo mês um encontro em São Paulo. São Paulo tem encontro mensal, Rio de Janeiro tem encontro mensal. Você precisa chamar aqui nesse WhatsApp para estar participando dos nossos encontros. Amém? Então é isso, deixe seu like, se inscreva no canal, curta, comenta, compartilha, chama no WhatsApp e eu vejo você na próxima live. Graça e paz.